Bomba caseira agora tem duas cargas, mas a repulsão causadas aos inimigos é 40% menor. Mas assim, você só usa praticamente pra ele, tá ligado? Então, só pra mostrar aqui pra vocês como é que isso ficou. Ó. Aí, tá vendo? Basicamente ele tem duas, mano. É isso. Tá. Aqui. A batalha vai começar. De agilidade, Spine. Vou de refúgio. Até pra mostrar um negócio, eu entrei no portãozinho ali, mano, zaralhou. Só que eu gosto de reação em cadeia, tá ligado? Eu não sei se eu vou preferir jogar com essa ou com reação em cadeia, mano. Vamos ver. Ih, caralho. Morri. Tô tentando usar os dashes. Vai ser outra gameplay, né? Ah, nós tem um turbo de um fogo, né? Esse batom não morre, cara. Pelo amor de Deus, mano. Desgraça. Estranhando ainda esse estilão. Cara, o que eu já bati nesse Vatu e ele não morreu vai ficar pra história. Boneco desgraçado, mano. É, a mobilidade do BK eu confesso que aumenta bastante, mano. Bastante mesmo. Duplica, né? Até um Cronis vale a pena. Meu FPS dropando pra 40. É, talvez aqui eu morresse se eu não tivesse com duas bombinhas, tá ligado? Droga. Devia ter estourado antes. Eu e minhas ult de BK, né, velho? Padrão. Ai, que bonequinho dos infernos. Você vai perder de IV enquanto eu estiver na live. Será, mano? Eu já ganhei uma desses dias aí. Dropando muito FPS, gente. Não sei o que fazer com esse jogo mais não, mano. O negócio é aceitar essa queda de FPS mesmo e foda-se. Ai, caralho. Joguei o cara pra mim, mano. Trollou. Ué, uma certa tava fazendo aqui, mano. Então, uma coisa que talvez mude a gameplay do BK é que vai dar pra rushar mais, tá ligado? Nossa, 1000 de dano.
É isso aí, me deem buffs que é GG, mano. Tá, tá faltando agilidade, gente. Tô sentindo. É que tá legal, tá, mano. Só essa queda de FPS tá me tiltando, mano. Vato bem jogado. Mano, o problema é que o Vato, ele é menos complicado do que parece, velho. Ele é um boneco que ele consegue colar no cara, tá ligado? É difícil errar os tiros. E aí o que você tem que dominar é o... acertar um pouquinho a média distância pra poder finalizar quando você não conseguir terminar. 5, 4, esse é o problema. 2, 1. Essa é a minha dificuldade com ele. Vamos lá, resiliência 2. Tem muito controle lá, mano. O time não fez resi ainda. Gostei, tá? BK voando. O Termos não ter morrido na minha ult ali foi troca. Ah, mas assim, eu não sinto muita diferença dessa lendária pra súditos não, tá ligado? Não usar súditos, no caso. Eu já tava me acostumando com reação. Valeu, por aí. Mano, amei essa lendária, velho. Não gostei, asmei. Morri. Que essa fúria tá me salvando, só Deus, hein. Asmei. Agora não vai acontecer aquilo de fugir do inimigo ao mesmo tempo e empurrar ele pra você. Ah, acontece sim, mano. Acabou de acontecer com o Termos. Falei com menos força, né? Que é bom. Pra mim, essa redução de empurrar ajudou, tá ligado? Menos o jeito que eu jogo com ele, né? Luta, cara. Talvez eu faça aqui, que eu não costumo fazer com BK, é que eu não entendo. É chatão, mano. Normalmente eu acho um saco de jogar contra ele. Tá bom. Nossa, achei que a fúria tinha gastado, mano. Deitou eu. Eu vou fazer isso aqui mesmo, velho. Merecia? Ganhou um de ano? Merecia? Não, mas ganhou. Ganhei, Golem. Ganhei, meu irmão. Ficar voador is real. Oh yeah, baby. Oh yeah. Oh yeah, baby. Oh yeah. Mudaram a lendária, caixão. Agora ele tem duas, ao invés de...
e dá aumentar o dano em área, ele ganhou uma segunda carga na, cinco, no escape. 4, 3, 2, 1. Duas outras seguidas. Da fúria? Não culpa isso aí por ali não, mano. Salva, cura. Ah, esqueceu de mim. Uma curinha saia vivo. Os caras lá tá jogando bem, mano. Eu espero que a rapaziada não considere o BK não tão forte, tá ligado? Porque eu quero jogar mais com ele, mano. O Vatu tá ganhando o jogo dos caras, velho. Pode, né? Ah não, é muita mobilidade, cara. Muito chato, mano. Pelo amor de Deus, velho. Uma desgraçada, você morre. Coisa com BK, mas acho que não vai dar pra testar aqui não, vou ter que testar na galeria. Perdendo muito tempo com o Vatu, mano. Muito tempo, mano. Mas eu me... Ah, até parece, né, Thiagão? Ó quem fala. Ó quem fala, meu fofo. Tem um cara na sala? Como assim? Em 15 segundos. Tem um Koga? Tem, mano. Koguita. God Seal? 5, 4, ah, 3, hoje em dia é normal isso aí, Pedrão. Felizmente, mano. Agora eu vou full esquerda, velho. Foda-se. Tá um saco com esse Koga na minha cara, velho. Parece que os caras adivinham pra onde eu vou, velho. Sequência.
a distância que eu percorri, cara. Gostei. Minha pressão até caiu. Gostaram de eu recuando? Ah, mano, interessante, velho. Gostei, cara. Gostei do BKzinho, velho. Gostei pra caraca. De novo? Ganhei 105 cristais. Oh, yeah, baby. 16/6. Coguinha jogou, tá? O problema era esse Batu. Esse Batu tava insuportável, mano. E aí, o que vocês acharam do BKzinho, mano? Salve, Guto, como você tá, meu parceiro? Dei bem menos dano, mano. Acho que é porque eu fiquei focando muito em Terminus, cara. Não sei o que eles estão falando aqui. Golfinho deu, mano. BKzinho é legal. Esse finalzinho deu bom ter ido esquerdo ali. Que a gente pegou a Tyra. Opa! R$10. Parabéns, meu mano. TMJ, vou jogar agora VLW. Meu mano Golem, obrigado, irmão. Vai sair até no videozinho.